não é mais novidade para ninguém o impacto que tem a velocidade da sua loja virtual nos resultados do seu negócio. Tanto na questão de ranqueamento do Google, porque o Google considera a velocidade de carregamento da sua loja um dos critérios para te ranquear bem nos resultados de busca, tanto para a experiência do usuário que entra na sua loja. Quanto mais rápido for a sua loja, maiores são as chances de conversão dos usuários e aí, consequentemente, mais vendas você vai ter na sua loja. E aqui nessa aula eu vou falar de 3 dicas de como você faz para bombar a velocidade da sua loja virtual e conseguir melhorar demais os seus resultados. A primeira dica é você utilizar algum serviço de CDN. E o que seria o CDN? CDN é a sigla para Content Delivery Network, que, traduzindo, seria uma rede de distribuição de conteúdo. O CDN nada mais é do que um serviço onde ele pega o conteúdo que está num servidor de hospedagem. Então, a sua loja está hospedada em algum servidor, em alguma máquina, né? O CDN, ele pega esse conteúdo que está num servidor, né, nessa máquina, e ele distribui na rede para que o conteúdo seja acessado mais rapidamente. Então, quando o usuário digita lá o endereço da sua loja para acessar, né, a loja, ao invés de ter que requisitar o conteúdo lá no servidor, lá na máquina onde está hospedado, ele já requisita nessa rede de conteúdo que já tem a cópia do seu conteúdo, né? Então é mais rápido o carregamento do que ter que ir até a sua máquina e fazer o download desse conteúdo para exibir para você. Ele já acessa essa rede, né? O CDN já distribuiu esse conteúdo, uma cópia, como se fosse uma cópia do conteúdo, e o acesso é muito mais rápido. O acesso é muito mais ágil e carrega mais rápido para o usuário também. Então, os resultados hoje, muitas lojas utilizam o serviço de CDN, já tem alguns provedores que oferecem esse serviço de CDN e tem algumas empresas que são especializadas no serviço de CDN. Então, se você digitar aí no Google hospedagem com CDN, serviço de CDN, você vai encontrar algumas opções no mercado, porque é muito importante você ter isso. Isso, inclusive, é uma das indicações de otimização SEO para sua loja, né? Quando você tem que otimizar sua loja para os mecanismos de busca, para o Google principalmente, uma das recomendações mais fortes é que você tenha um serviço de CDN para que a sua loja carregue com uma velocidade muito melhor. A dica número 2 é você verificar no seu provedor de hospedagem se eles têm o plugin do Gzip. E o que seria o Gzip? Gzip é um software, né, um plugin, um serviço que fica instalado na máquina, que ele tem como compactar os arquivos do seu loja virtual para que quando o usuário faça a requisição desses arquivos, esses arquivos já venham compactados, aí o download é mais rápido. Então ele facilita o carregamento das informações, porque o processo de download dos arquivos requisitados vão ser mais rápidos por conta de estarem compactados, e aí você ganha em velocidade e você também ganha em desempenho. Já tem muitos servidores, muitos provedores de hospedagem que utilizam, né, esse software na hospedagem, já disponibilizam isso no plano de hospedagem, mas caso não tenha, você tem como contratar adicional, você tem como incluir isso, então isso também ajuda você bastante no desempenho, no carregamento da sua loja virtual. E a dica número 3 é relacionada com os JavaScripts, né, que são os arquivos JS e os arquivos CSS. É muito importante que as requisições para arquivos JavaScript e arquivos CSS sejam feitas externa à página HTML. É uma informação, na verdade, tudo que eu tô falando aqui é um pouco mais técnico, mas é importante você saber disso, porque são coisas que, se você não tiver na sua loja, você vai ser muito prejudicado no desempenho. A velocidade da sua loja vai ser muito prejudicada. Então, por mais que você não entenda tecnicamente, você tem que entender o conceito e o porquê isso é importante para você exigir do seu provedor, do seu desenvolvedor, da sua agência que cuida da sua loja virtual, para que eles otimizem a sua loja considerando esses pontos aqui. Então, toda loja, né, todo site na internet, ele carrega arquivos JavaScript. JavaScript são arquivos de programação que fazem consultas do lado do cliente, do lado do navegador do cliente. Então, quando você faz um exemplo simples, quando você está preenchendo um cadastro e automaticamente o número do seu telefone, ele já preenche lá com o parênteses, o tracinho, no formato do telefone, né? Aquilo é um JavaScript, é um arquivo que está no navegador, que carregou no navegador, no HTML, que coloca aquela máscara automaticamente. Então, tem várias requisições de JavaScript, JS, em uma loja virtual, para que elas aconteçam ali em tempo de navegação do cliente. Porém, algumas plataformas ou algumas lojas utilizam esse arquivo JavaScript dentro do próprio HTML, né? Escrito dentro do próprio HTML. E o ideal é que esse JavaScript seja externo, ele esteja num arquivo externo e seja chamado no HTML. Então, o HTML, ele só faz a chamada do arquivo JS, e lá no arquivo JS vão ter todas as instruções de programação que devem ser feitas. Então, é uma chamada externa. A mesma coisa para CSS. CSS também é um arquivo que ele é mais responsável pela questão estética, questão de layout, onde você consegue definir tamanhos de
fonte, tipo de fonte, cores, alinhamento. Ele define toda a estrutura ali visual da usabilidade, inclusive, da sua loja virtual. Ele também pode ser feito inline, né, que o pessoal chama, que é dentro do próprio HTML, escrito no HTML. E se for dessa forma, ele demora mais para carregar, porque ele está no HTML. Então, o ideal também é que ele seja externo, como no exemplo do JavaScript. Você cria um arquivo externo, CSS, e lá você coloca todas as instruções, definições de programação, de estruturação do CSS, e você chama, né, no HTML esse arquivo externo para dentro da sua loja. E aí faz o carregamento ser mais rápido. Então, tanto o arquivo JS quanto o CSS serem requisitados externamente. E, além disso, também compactar esses arquivos. Muitas plataformas já permitem que você faça compactação JS e CSS, mas se você não tiver isso, é importante que você pergunte para a sua agência, programador ou plataforma, como fazer isso, porque isso também ajuda demais. Inclusive no próprio Google, quando você vai usar a ferramenta do Google para verificar o seu site, né, a velocidade do seu site, uma das recomendações que a própria ferramenta do Google dá é para você otimizar, compactar, né, que eles chamam de comprimir o arquivo JS e CSS para que a loja carregue mais rapidamente. Então, é importante que eles sejam chamados externamente, para que eles não sejam inline, né, na programação ali junto, porque demora mais para carregar, e que eles sejam também compactados para o carregamento ser mais rápido, beleza? Bom, aqui eu falei de três ações, né, três pontos muito importantes, são pontos mais técnicos, mas é indispensável você saber disso. Você tem uma loja, você precisa saber disso, por mais que você não necessite saber a parte funcional técnica, como pôr a mão na massa e resolver. Você não precisa saber exatamente isso, mas é importante que você entenda o que são cada um desses pontos, para que você consiga cobrar da sua plataforma, da sua agência, do seu programador, que eles implementem essas questões para que você consiga ganhar em desempenho, ganhar em velocidade na sua loja e, consequentemente, ganhando em velocidade, você consegue tanto melhorar o seu ranqueamento no Google, quanto melhorar a experiência do seu usuário e, assim, aumentar as vendas na sua loja virtual, beleza? Espero que tenham gostado dessa aula. Valeu, até a próxima aula.